Então, pessoal, boa noite e boa noite a todos que estão assistindo. Um prazer estar aqui. Meu nome é Alexandre, para quem não me conhece. Eu sou assistente, sou supervisor da unidade de emergência do INCOR em São Paulo, sou coordenador da unidade cardiológica intensiva do Hospital BP Mirante, né? Sou cardiologista de formação e é um prazer estar aqui. Agradeço ao convite da editora Manoli, da Manoli Educação, para poder falar um pouquinho para vocês sobre novidades aí no manejo de síndrome coronária aguda, principalmente aquilo que saiu na Sociedade Europeia, no Congresso Europeu de Cardiologia ano passado, em síndrome sem supra, alguns detalhes específicos, aquilo que vem sendo reiterado nos últimos anos sobre síndrome com supra, que também teve muita coisa nova aí na jogada, e tentar passar um pouco daquilo que é a visão que é feito no dia a dia, aquilo que está dentro da indicação de diretriz e que pode ajudá-los aí, tanto para quem vai fazer uma prova, para quem vai fazer algo adicional para o final do ano, quanto para o dia a dia, para a rotina, para o trabalho, que é aquilo que para a gente é importante, pesa mais e, sem dúvida nenhuma, é o fator que eu mais gostaria de influenciar. Por que que a gente fala tanto de coronariopatia aguda, né? Por que que é um tema que chama tanta atenção e tem tanta gente que vem, assiste, pergunta? Primeiro, porque é a maior causa de morte no mundo. Então, sem dúvida nenhuma, a síndrome coronariana aguda ainda é, não é o COVID, ainda o que mais mata é a coronariopatia aguda. 50% dos infartos em casuística brasileira, mas lembrando que isso é um dado muito superestimado, ainda morrem em casa, não chegam ao hospital. Mas o grande dado que eu tenho para dar é que daqueles pacientes que chegam ao hospital por uma síndrome coronariana aguda, angina instável, infarto com ou sem supra, hoje a gente tem uma mortalidade muito baixa. A gente fala em 6%, mas na verdade a gente chega a ser 3, 4% de mortalidade hospitalar, dependendo do centro que a gente está lidando no mundo, que mostra realmente uma segurança muito grande e uma maneira de tratar muito diferente daquilo que era 30, 40 anos atrás. A mortalidade chegava a 30%. Então, mostrando como a gente avançou, como a gente melhorou e como hoje a gente tem realmente um benefício muito grande em internar, tratar o doente, fazer a estratégia invasiva e a terapia clínica que a gente tem a oferecer, né? Um ponto importante é que hoje, quando eu olho para o paciente com coronariopatia aguda, e eu olho porque eu posso oferecer terapia clínica para ele, eu tenho muita coisa que pode ser dada para esse doente, né? Então, em todos os pontos, tanto da via da plaqueta quanto da via de anticoagulação, a gente hoje consegue bloquear quase todos os pontos específicos ou os pontos-chave do tratamento, né? Isso foi uma coisa que, desde os anos 2000 para frente, amplificou demais em termos de avanço em terapia. Mas, por um lado, se eu tenho muita terapia clínica, eu crio um problema. E hoje eu fico numa balança em que eu peso muito o risco isquêmico com o risco hemorrágico, quer dizer, eu desenvolvi muita terapia, eu aumento muito a chance do doente não reinfartar, não trombosar o estente, não ter um novo problema isquêmico agudo, mas por outro lado, é óbvio que se eu trato mais esse doente, eu aumento o risco hemorrágico, então é uma balança que eu tenho que individualizar e passar a trazer o problema no beira-leito para o doente em questão, tentando escolher a melhor terapia que eu posso dar para ele e aí todas as mudanças que a gente tem visto no cenário atual. Primeiro, falando um pouquinho de síndrome sem supra, tratamento medicamentoso para síndrome sem supra contempla sempre o AS, óbvio, mas uma das coisas importantes é que a gente, desde 2001, com a publicação do CURE, que é o estudo que vocês estão vendo na tela, a gente entendeu que fazer dupla desagregação plaquetária com clopidogrel em conjunto desde a chegada do paciente no pronto-socorro era importante, que isso reduzia evento combinado, morte, infarto, AVC, e que, portanto, tratar esse doente com dupla terapia era o indicado a partir daquele momento. Durante vários anos, a gente usou o clopidogrel como primeira escolha, até a gente começar a perceber que o clopidogrel tem muita limitação. Limitação de absorção, limitação de metabolismo, resistência genética, 30% dos doentes tinham resistência genética, interação com outros medicamentos, e a gente começou a ver que talvez ele não fosse a droga ideal e que talvez parte dos doentes escapasse à terapia clínica. Foi por esse motivo que em 2007 a gente teve a publicação do estudo Triton, foi o estudo que testou o prasugrel. Prasugrel é um inibidor de P2Y12, super potente, com início de ação rápido, em menos de 30 minutos, que ele não é uma pré-droga, ele já é a droga ativa, então ele já não precisa do metabolismo intermediário,
E ele foi comparado em pacientes que especificamente faziam cateterismo, olhava a anatomia coronariana, indicava angioplastia, e aí eu randomizava o doente a receber clopidogrel versus o prasugrel. Foram incluídos pacientes com e sem suprasímil DST, e o que a gente viu em termos de desfecho combinado é que agora, não comparando a placebo, mas comparando ao clopidogrel, o prasugrel reduzia evento combinado, de uma maneira que cada 46 doentes que eu tratasse, eu reduzia um evento isquêmico. E, por outro lado, eu aumentava a taxa de sangramento, e para cada 167 doentes que eu tratava, eu aumentava um evento hemorrágico. É óbvio que, pesando na balança, o benefício líquido é a favor do prasugrel. Portanto, o prasugrel passou a ser um medicamento superior ao clopidogrel. Quando se olhou um pouco mais detalhado os resultados do estudo, o que se percebeu é que três subgrupos iam pior com prasugrel. O doente que já teve AVC ou AIT prévio, esse paciente hoje em dia é considerado contraindicação absoluta. O doente com mais de 75 anos ou doente com menos de 60 quilos. Nesses casos, é uma contraindicação relativa, em que aumentou um pouco a taxa de sangramento, e hoje, quando a gente pensa em usar, a gente acaba corrigindo dose. Na sequência, 2 anos depois, houve a publicação do ticagrelor, né, que é também um medicamento altamente potente, um inibidor do P2Y12, também não é uma pré-droga, na verdade é um metabólito ativo, também faz ação em praticamente 30 minutos, e ele foi testado num contexto muito semelhante à comparação do Triton, né, o clopidogrel versus ticagrelor nesse caso. Só que ele não foi só para o doente que foi para a angioplastia, ele foi dado já na emergência, no paciente que ia para o contexto do tratamento clínico, cirúrgico ou intervenção. O que se viu ao final do estudo é que houve redução de evento combinado, sim, morte, infarto, AVC, então ele era superior ao clopidogrel, mas, de uma maneira inesperada, ele não só mostrou o desfecho primário, como nos desfechos secundários, especificamente quando se avaliou morte cardiovascular, o ticagrelor foi superior ao clopidogrel em mortalidade. Diferente do que o clopidogrel tinha mostrado, o ticagrelor mostrou um benefício adicional. Interessantemente, apesar de pacientes incluídos com idades variadas, peso variado, e não houve uma limitação específica para isso, não houve diferença na taxa de sangramento, ou seja, o ticagrelor e o clopidogrel foram muito semelhantes na taxa de sangramento. Recentemente, a gente teve a publicação no New England de um estudo que causou bastante polêmica, que foi a comparação direta do ticagrelor com o prasugrel, chama ISA React 5. Por que tanta polêmica? Primeiro, porque a gente sabia que a hora que os dois medicamentos fossem comparados, haveria tanto o discurso para um lado, quanto o discurso para o outro, até da parte, obviamente, que envolve a indústria farmacêutica. Segundo, que foi um estudo pequeno, do ponto de vista prático, para coronariopatia aguda, a gente espera 20, 30 mil pacientes no estudo, foi um estudo que incluiu apenas 4 mil pacientes. Ele fez a comparação direta de prasugrel com ticagrelor, sim, no desenho do Triton e o desenho do Plato, mas ele não cegou o estudo, então o estudo era um estudo aberto, a gente sabia que grupo o doente estava e que medicamento o paciente estava recebendo. Apesar disso, o desfecho era um desfecho duro, né, que não dá para você, obviamente, enganar no ponto de vista de pesquisa científico, porque você é morte, infarto e AVC, então não tem muito para onde a gente fugir, e, portanto, acaba tendo uma validação importante e acaba sendo o único estudo que a gente tem como comparação cabeça a cabeça aí dos dois medicamentos. O que o estudo mostrou? O prasugrel foi superior ao ticagrelor, com redução de eventos combinados, e por incrível que pareça, o evento principal que houve a redução incluía infarto, e por incrível que pareça, não houve, a princípio, aumento de sangramento comparando ticagrelor com prasugrel, ou seja, ele mostrava ser superior, diferente do que os estudos originais comparando com clopidogrel falavam, e não aumentava sangramento também, diferente daquilo que inicialmente foi passado. Seguindo essa linha do síndrome sem supra, hoje a gente ainda fala muito da estratégia invasiva ou conservadora. O que a gente entende disso? Que hoje a gente estratifica risco baseado em algum score TIMI ou preferencialmente score GRACE, então a gente aplica um score objetivo para saber o risco que o doente apresenta. E o que a gente entende hoje é que todo doente considerado de alto risco, como por exemplo um time 5 a 7, ou até moderado, como um time 3, 4,
são pacientes que se beneficiam claramente de maneira significativa de uma estratégia invasiva de você fazer o cateterismo e fazer a intervenção nesse doente. Veja que quando eu opto por estratégia invasiva, no doente que tem risco elevado, eu reduzo eventos combinados, eu melhoro o desfecho do doente, ou seja, é favorável à minha terapia. Então, a estratégia invasiva, ela é, sem dúvida, a eleição. Para que a gente separe melhor quem é alto risco, quem é médio, quem é baixo, quais os tempos que a gente tem para fazer a intervenção, ainda aquilo que a gente mais usa para guiar a nossa terapia é essa tabela, até da Sociedade Americana de Cardiologia, que era a mesma tabela, até o que recentemente publicado da Sociedade Europeia, que o que ele separa para a gente é um doente para a gente considerado de alto risco, que eu devo fazer uma estratégia invasiva precoce dentro das primeiras 24 horas da chegada ao hospital, é o doente com score GRACE maior que 140, que pelo time seria equivalente a maior ou igual a 7, que tenha uma troponina positiva ou um infrasivelamento do segmento ST. Esse doente sempre é alto risco. Vejam que tropo positiva, infra sempre é alto, independente do score GRACE que o doente tenha. Um doente que não tenha isso, mas tem um score time, por exemplo, maior ou igual a 2, ou um GRACE intermediário entre 109 e 140, ou é diabético, ou é revascularizado, ou já fez angioplastia, esse doente é médio risco, a gente fala que esse doente faria até 72 horas. O doente que não tem nada disso é considerado baixo, para esse doente a ideia não é cateterismo, é um teste não invasivo. E vejam que tem um grupo à parte, que é o CAT imediato, que é o doente de muito alto risco. Angina refratária, angina recorrente ou instabilidade hemodinâmica. Esse doente deve ter cateterismo naquela hora e nem esperar, obviamente, as 24 horas. O que houve de mudança mais recente foi a publicação do guideline europeu do ano passado, em que ele tira o médio risco da jogada. Ele continua classificando o doente como muito alto risco e valem as mesmas características e vale a mesma ideia de fazer cateterismo dentro de 2 horas. Ele continua chamando o doente de alto risco, que valem as mesmas características, e ele continua fazendo cateterismo em 24 horas, mas ele tira o médio risco e chama todo o restante de baixo risco. Lembrando que no baixo risco, ele simplesmente agora não fala, faça teste não invasivo, ele deixa em aberto. Você seleciona quem vai ou não para o cateterismo ou quem faz o teste não invasivo. Uma mudança que ele fez interessante no baixo é que ele deixa a angiotomografia coronária como uma importante opção para que seja feita no lugar do cateterismo. E que talvez isso possa substituir o cateterismo para evitar fazer o procedimento invasivo em todo mundo. Mas ainda a critério médico e ainda muito baseado naquela questão de fatores de risco associados, doença já conhecida associada, que possa favorecer ou não você levar para uma estratégia percutânea. Dessa maneira, as recomendações, como eu falei, do guideline mudaram, e aí o que tem de novidade do ano passado da diretriz europeia é que o prasugrel passa a ser a primeira opção de tratamento de terapia clínica ao invés do ticagrelor pela diretriz europeia, porque é o medicamento que no ISA-REACT 5 acabou sendo superior ao ticagrelor. E uma outra coisa é que justamente para embasar essa ideia de usar o prasugrel, a diretriz europeia coloca que se você está num centro, você consegue fazer cateterismo dentro das primeiras 24 horas, numa síndrome sem supra, não faça dupla terapia na chegada, faça o AS e espere o cateterismo para usar o segundo antiagregante. E aí, de preferência, seria o prasugrel seguindo o desenho do estudo Triton. Por outro lado, caso você esteja no centro, que você não vai conseguir fazer o cateterismo nas primeiras 24 horas, aí você estaria autorizado a já começar a terapia, a dupla terapia plaquetária na emergência, e aí o ticagrelor passaria a, sem dúvida, ser a primeira opção. Então, a diretriz europeia, ela mudou, a partir de agora ela usa prasugrel e ticagrelor como os dois sendo a primeira opção, mas se você consegue fazer o cateterismo em 24 horas, não faça a dupla terapia na hora, espere o cateterismo, faça o prasugrel lá, como primeira opção. Se você não pode, AS ticagrelor, e aí você segue a terapia com ticagrelor adiante, prasugrel colocado como primeira opção de tratamento dos pacientes nos centros ou nas situações que eu consiga fazer uma estratégia invasiva precoce. Então, aqui só reforçando o que eu comentei, né, prasugrel deve ser considerado de preferência ao ticagrelor pela diretriz europeia,
de rotina, não se recomenda que se faça pré-tratamento com o inibidor P2Y12, se eu tiver no centro que consegue fazer estratégia invasiva precoce. E só nas situações que eu não tiver a possibilidade de fazer a estratégia precoce é que o pré-tratamento pode ser considerado, a depender do risco de sangramento, e a ítica grelora entraria como opção inicial. Tá? O que, que tem mudado em relação, pessoal, à síndrome com supra? Né? O que, que nos últimos anos a gente viu de mudança importante acontecer? Primeiro, a gente segue na síndrome com supra ainda com o mesmo racional de que tempo é músculo. Quanto antes a gente tratar e abrir a coronária, melhor, e que eu posso mudar completamente a evolução do doente se eu puder fazer tanto terapia trombolítica quanto a intervenção coronária percutânea por angioplastia primária. Lembrar que o impacto maior, principalmente pelo que vocês veem aqui, são as duas primeiras horas. Né? É óbvio que você tem benefício de uma trombólise até 12 horas, e abrir uma coronária até mais do que isso, mas o grande benefício em recuperação de músculo é altamente precoce, por isso que não retardar a terapia clínica para o doente e tentar tratar ele o mais rápido possível sempre. Uma das coisas que sempre se perguntou muito é se eu deveria tratar todas as coronárias e o doente tem lesão grave, ou só tratar a coronária culpada. Até quando eu me formei, e simplesmente há 2, 3 anos atrás, o conceito que a gente tinha assim com supra é que eu devo tratar a lesão culpada e só a lesão culpada desde que o doente esteja hemodinamicamente estável e sai fora e não mexe absolutamente mais nada nesse paciente, porque não valeria a pena tratar a lesão não culpada. Eu não traria benefício. Só que todo esse dado que a gente tinha era um dado que vinha de estudos, na verdade, retrospectivos, e que não tinha nada prospectivo randomizado tentando fazer esse tipo de avaliação. O primeiro estudo que começou a avaliar isso foi o estudo PRAME, que é esse estudo que eu vou mostrar aqui. Depois teve o CUPID, Compare Acute, Dyname, e por último o COMPLETE. O que, que o PRAME fez? Ele pegou pacientes com síndrome com supra e ele tratava só a lesão culpada versus, no mesmo cateterismo, fazer a culpada e fazer todas acima de 50%. E o que, que ele mostrou? Que o desfecho primário, composto de morte, infarto ou angina refratária, reduzia no segmento de 1 ano quando tratava todas as coronárias do paciente e não só a lesão culpada. Veja que o tratamento considerado preventivo, ele ia muito melhor no Kaplan-Meier, tinha muito menos evento e era uma evolução absolutamente favorável. A segunda coisa o segundo estudo que foi publicado foi o estudo CUPID, que seguiu mais ou menos uma linha muito parecida com o PRAME fez, tratando todas as lesões no primeiro CAT já acima de 50%, e o que ele conseguiu mostrar é que reduzia também eventos combinados, não mudava a mortalidade, mas você tinha menos infarto no segmento, portanto, talvez fosse favorável da gente seguir o tratamento nessa mesma linha. Seguindo isso, essa é a curva de Kaplan-Meier, mostrando que seria uma revascularização completa, uma revascularização só da artéria culpada, que aí estaria em vermelho, e mostrando como era diferente a evolução do doente no longo prazo. Aí, fechando toda essa gama de estudos, foi publicado o estudo COMPLETE, que foi o último deles, o maior estudo de todos, em que se randomizou os doentes para tratar só a artéria culpada ou tratar a artéria culpada mais as não culpadas naquele momento, ou em até 45 dias do evento inicial, e seguir os pacientes em longo prazo para ver o que acontecia. O que o estudo mostrou, mesma coisa que o PRAME mostrou, mesma coisa que o CUPID, o Dyname, o Compare Acute mostraram, que tratar a lesão culpada e a lesão não culpada, e fazer toda a terapia do paciente, ou no mesmo momento, ou estagiado, traria benefício, diminuiria a reinternação, diminui o infarto, portanto, benefício em evento combinado. Não mostrou benefício em mortalidade isoladamente, mas um desfecho combinado era favorável que se fizesse tudo sim. A segunda coisa importante é uma pergunta que fica sobre trombectomia mecânica. Quando a gente fala em síndrome com supra, a gente considera aquele paciente com alta carga trombótica, com a coronária toda trombosada, e que às vezes manejar do ponto de vista prático e hemodinâmico, o paciente não é uma coisa fácil e pode causar complicação. A gente teve 2 estudos lá atrás, o TASTE e o TAPAS, que eram estudos menores, que mostravam que talvez fazer trombectomia de rotina nos doentes poderia trazer benefício, inclusive reduzir mortalidade. Na sequência, a gente teve essa publicação, que é um estudo chamado Total Trial, que ele avaliou no N muito maior,
e deu uma resposta definitiva, se ele assim me consultou para valeria a pena fazer a tromboaspiração coronariana em todos os casos ou não. O que o estudo mostrou? E no desfecho primário de morte, AVC, infarto, não houve diferença significativa. Então, os grupos foram equivalentes, ou seja, aquela ideia de que eu ia mudar alguma coisa em termos de desfecho não se mostrou como real. Mas, por outro lado, eu aumentei a taxa de AVC pelo fato de eu estar fazendo tromboaspiração nos doentes de rotina, ou seja, eu não estava trazendo benefício, mas, ao mesmo tempo, o fato de eu cutucar e mexer no trombo, eu aumentava a taxa de evento por efeito colateral. Então, não valeria a pena fazer de rotina. Eu vou mostrar mais à frente, isso foi um dado importante, porque acabou mudando a diretriz, de uma forma que hoje não se faz de rotina, mas lembrem que não é que a trombectomia não pode ou não deve ser feita. Casos com realmente carga trombótica muito grande, e em subanálises do próprio Total Trial, a gente vê que em casos selecionados ainda vale a pena, mas não de rotina, não em todos os pacientes. Essa evolução a longo prazo, mostrando que houve no desfecho primário uma equivalência completa entre ambos os grupos, mostrando que não valeria a pena fazer, e aquela questão do AVC que a gente comentou. Um outro dado importante é a questão do uso do beta-bloqueador. Né? A gente aprendia na faculdade, isso era uma rotina, que a gente devia dar beta-bloqueador para todo mundo com coronário patiaguda. Porque eu diminuo o consumo, porque melhora a evolução, porque vale muito a pena. Ok. Só que, por outro lado, a gente pegava aquele paciente com uma síndrome com supra, que perdeu boa parte da parede ventricular, que tem dificuldade na contratilidade, e quando a gente aplicava o uso do beta-bloqueador, às vezes a gente piorava ainda mais o inotropismo, e esse doente poderia evoluir em choque cardiogênico, evoluir mal, e de repente piorar o desfecho clínico. Isso foi o que o estudo COMET mostrou em uso de metoprolol EV, que os doentes acabaram evoluindo mal quando se usa de uma forma discriminada, principalmente dose alta. O que a gente entende hoje, esse é um estudo até nosso aqui do grupo que a gente fez, ele é multicêntrico, é que usar beta-bloqueador no doente que não está em QIDP 2, 3 ou 4, ou seja, que não tem congestão pulmonar, nem indício de choque cardiogênico, de maneira precoce, ainda vale a pena, desde que seja via oral e desde que seja selecionado, porque ele ainda reduz evento combinado, portanto ainda traz benefício do ponto de vista prático em termos de terapia clínica. Isso é a mesma recomendação que a diretriz brasileira faz, e veja que a diretriz brasileira deixa bem claro, e pela compilação dos estudos, mostrando que tanto no agudo quanto no paciente em prevenção secundária, ainda existe benefício quando a gente pensa em usar o beta-bloqueador, mas com critério, com calma. O que, que é importante? É selecionar o doente para ele não estar bradicárdico, não estar chocado, mal perfundido, mas lembrar, paciente em QIDP 2, 3 ou 4 não usem, a princípio espero o doente compensar, e lembrem que taquicardia no infarto é um sinal de compensação clínica, e se você tirar a taquicardia do doente, ele choca, ele precisa de frequência para manter a compensação clínica adequada. Portanto, o beta-bloco segue a recomendação de usar sim nas primeiras 24 horas, quando o doente não tem indício de choque, não é infarto muito extenso, não está taquicárdico, não está bradicárdico, não tem congestão pulmonar. Esse é o paciente que a princípio poderia começar, muito critério, tirem da cabeça que o beta-bloqueador é o principal medicamento, porque não é. Hoje a ideia é abrir a coronária, antiagregante, anticoagulante, beta-bloqueador como uma medicação secundária na terapia clínica, a ser começada quando eu tenho segurança e com calma. Coisa importante, o paciente foi trombolizado, muda algo da minha terapia clínica? Houve uma mudança nos últimos anos, que vale a pena a gente comentar. Um estudo chamado TREAT. O que, que esse estudo fez, pessoal? Na verdade, esse estudo ele pegou pacientes que tinham sido trombolizados, e lembra que com trombólise nós só temos testados o clopidogrel como segundo antiagregante plaquetário, então eu daria o AS, clopidogrel e heparina, mais o trombolítico, e ele avaliou, do ponto de vista de segurança, o sangramento em 30 dias dos pacientes em que houve uma troca de clopidogrel para ticagrelor. Eu chamo a atenção dois detalhes. Primeiro, todos foram trombolizados com clopidogrel, portanto, clopidogrel ainda é um medicamento para a hora da trombólise, mas com uma média de 11 horas após a trombólise, metade dos doentes foi randomizado para tomar um ataque de ticagrelor e permanecer com ticagrelor daí para frente. E o que o estudo mostrou é que a partir do momento que você fez a troca e seguiu os pacientes, não houve aumento da taxa de sangramento. Portanto, é possível ser feito, sim,
a terapia clínica com ticagrelor, desde que após a trombólise inicial com clopidogrel, lembrando que, de novo, foi mais ou menos com 11 horas pós-trombólise que houve a troca do medicamento. E no choque cardiogênico, muda alguma coisa em relação à minha terapia? Ainda continua, pessoal, a ideia que o shock trial mostrou em 1999, ou seja, há 22 anos atrás. Faz muito tempo que ele mostrou o resultado e continua valendo a mesma coisa. O que salva o doente em choque é abrir a coronária. Então, eu preciso fazer terapia de reperfusão. É isso que vai salvar o doente, é isso que vai trazer o meu doente de volta, certo? E em relação à terapia, algumas coisas foram mudando. Do mesmo jeito, no paciente estável, eu falava que eu só tratava culpado, e hoje eu entendo que eu tenho que tratar tudo. No doente instável, a ideia que se tinha é que eu tinha que abrir tudo, porque quanto mais sangue eu trouxer ao miocárdio, melhor a contratilidade. No entanto, a gente sabe que o doente instável é um doente que, quando eu cutuco uma coronária não culpada e eu complico ela, eu pioro ainda mais a função de bomba. Que aquele doente, talvez menos contraste que ele receba, melhor, porque ele já está com a perfusão renal ruim, e que talvez a estratégia de tratar tudo não fosse uma boa ideia. Foi aí que foi feito o primeiro estudo randomizado, que chama Cooper Shock, em que ele avaliou você tratar tudo versus você tratar só a lesão culpada, agora no doente chocado, doente grave pós-infarto. E o que, que ele mostrou? Quando eu olhava para o desfecho primário, que era morte, infarto, AVC e insuficiência renal, o que eu via é que tratar só a lesão culpada foi melhor do que tratar tudo. Tinha menos evento, ou seja, tratem só aquilo que precisa ser tratado. E quando eu olhava para a morte por todas as causas, eu ouvi redução de mortalidade em tratar só a lesão culpada. Então, uma coisa que a gente mudou a cabeça também nos últimos anos, e isso mudou agora em diretriz, é que eu devo tratar só a lesão culpada no doente instável, e eu devo tratar tudo no doente estável. Essas são as mudanças principais. Uma outra coisa importante que veio para a gente, principalmente ligado ao supra nos últimos anos, é a ideia de suporte circulatório mecânico. Hoje, quando eu estou tratando doente em choque cardiogênico, principalmente pensando no pós-infarto, é óbvio que eu vou tentar identificar o fator desencadeante, no caso a coronária é o ponto principal, eu vou tentar adequar a oferta de oxigênio, eu vou estabilizar a hemodinâmica com inotrópico, com droga, com tudo que for necessário para o doente, e eu vou tentar interromper o declínio da função ventricular, principalmente abrindo a coronária do doente para melhorar a perfusão e eu poder segurar. Mas a partir do momento que eu estou pensando nisso, eu já estou pensando em suporte circulatório mecânico. Porque hoje a gente entende que para nascer de coronária aguda, eu pensei em estabilizar a hemodinâmica, o suporte circulatório mecânico já entrou na jogada. E hoje, quando eu lembro do paciente com cateterismo, ele está chocado com droga vasoativa, eu já estou fazendo o cateterismo dele para tratar a coronária, ele já sai de sala com suporte mecânico. Ou seja, não espero o doente piorar mais para colocar. É importante vocês verem os itens abaixo e pensarem em duas coisas importantes. Interromper declínio e prevenir disfunções. Depois que o doente estiver na espiral e já está com disfunção múltipla, você trazer ele de volta é muito difícil. Mas se eu pego ele no ponto inicial, eu estou dando droga, estou abrindo a coronária, já dou suporte mecânico, a chance desse doente evoluir em choque acaba, obviamente, sendo muito menor. A disfunção múltipla acaba acontecendo em uma porcentagem menor dos doentes e eu tenho uma maior chance de recuperação do quadro clínico e não uma evolução para óbito do paciente que eu estou tratando. O que a gente tem disponível hoje no Brasil é o balão intraórtico, que é mais disponível em todos os centros, o Impella e o ECMO, né, que são os três suportes que a gente teria para usar. O balão intraórtico ele foi muito questionado nos últimos anos, principalmente pelo EBP Shock 1 e 2, principalmente o EBP Shock 2, que foi um estudo que comparou o uso do balão em todos os pacientes com choque cardiogênico versus não usar o balão choque cardiogênico pós-infarto. E ele acabou mostrando não tendo diferença na evolução aí em curto para médio prazo. No entanto, pessoal, a gente volta a ter algumas considerações. Os pacientes incluídos no estudo eram pacientes que foram para o cateterismo em muito pouco tempo, 45 minutos de quadro clínico. Pacientes com PA média alta, a gente não tem dados hemodinâmicos nem de gasometria desses pacientes. E achar que essa população necessariamente se aplica à nossa é realmente muito difícil. Fora isso, o balão ainda é o mecanismo mais presente no nosso meio, ainda é aquilo que a gente tem disponível em todos os hospitais no Brasil e no mundo, e por isso ele ainda passa a ser aplicado como
o instrumento principal. Se a gente fosse seguir a diretriz europeia e americana, ECMO seria o tratamento de escolha. No entanto, a gente não tem isso disponível para todo mundo, então muitas vezes acaba sendo balão, e a gente prioriza a ECMO quando o balão não dá conta de suportar a parte mecânica, e a gente precisa priorizar um suporte maior. Lembrando que o balão consegue fornecer mais ou menos 700 ml de débito por minuto, ao passo que quando eu coloco um em pé, ela vai de 2,5 litros a 5 litros, e quando eu coloco a ECMO, eu posso chegar a 6, 12 litros por minuto. É um suporte realmente muito mais efetivo, mas muito mais complexo, uma disponibilidade que precisa ser muito maior e pessoas que precisam ter manejo disso para que isso possa realmente acontecer e possa ser empregado de rotina em qualquer centro, ou qualquer instituição, acadêmica ou não, pelo mundo. Veja aqui no resumo do que a gente vê de choque cardiogênico hoje, a gente vê que vasopressor faz diferença, a Nora é o nosso vasopressor principal, o inotrópico, a princípio, faz diferença no pós-infarto e é o tratamento de escolha para a gente usar, mas que o balão ele não mostra essa diferença e, portanto, a gente não tem ainda a evidência formal de que o balão faça a diferença para os doentes, apesar de que, na prática, é o que a gente acaba usando até pela disponibilidade no nosso dia a dia. Para quase que fechar o que eu estou apresentando aqui hoje, eu vou falar de uma novidade que se chama estratégia de descalonamento. Para quem leu a diretriz europeia do ano passado, percebeu que eles começam a comentar uma coisa interessante, que é descalonar a terapia clínica. Lembra daqueles primeiros slides que eu mostrei? Eu falei que a gente desenvolveu muito medicamento, terapia altamente efetiva. Mas, por outro lado, a gente aumentou muito a taxa de sangramento dos pacientes. E hoje o que se percebe é que talvez naquele momento inicial, hiperagudo, placa mole, instável, encher de remédio é bom. Mas a partir dali, estabilizou a placa, o doente melhorou, saiu da fase inflamatória aguda, talvez a gente possa começar a regredir terapia clínica, diminuindo a chance do doente sangrar. Pensando nisso, a gente teve a publicação de um estudo importante, que foi Twilight. Esse estudo, vejam que o que ele fez foi pegar paciente de alto risco, sim, idade avançada, paciente com troponina positiva, diabético, doente multiarterial, com aterosclerose difusa, ou angioplastias complexas, e ele pegou e randomizou os pacientes para tomarem os primeiros 3 meses da mesma medicação, ticagrelor e AS, e a partir de 3 meses dividir em 2 grupos, ticagrelor e aspirina, ou ticagrelor e placebo, ou seja, a aspirina saia fora de jogada de maneira muito precoce. E o que, que ele mostrou? Que seguindo os pacientes, do ponto de vista do endpoint primário de sangramento, houve diferença significativa e os pacientes que eu tirei aspirina sangraram menos, ou seja, eu tive mais segurança usar só o ticagrelor do que usar a combinação de ticagrelor e aspirina após os 3 primeiros meses do tratamento inicial. Quando eu olho para o desfecho secundário, que era um desfecho agora para evento isquêmico, morte, infarto, AVC, seguindo os pacientes a longo prazo, não houve diferença significativa, ou seja, quem tirou o AS ou não tirou, não houve inferioridade, os pacientes foram praticamente iguais em termos de segmento, mostrando que não havia benefício clínico nesse grupo e a gente manteve o AS como terapia adicional. Pensando numa coisa parecida, agora voltado tanto para a questão de clopidogrel versus prasugrel ou ticagrelor, uma das coisas interessantes que esse estudo fez, publicado no New England há 2 anos atrás, foi comparar uma estratégia guiada por genética versus estratégia comum. O que, que ele fez? Ele pegou pacientes que tinham tido angioplastia ou uma síndrome coronariana aguda, que estavam em uso de prasugrel ou ticagrelor, medicamentos, como eu comentei, muito mais potentes, e ele fez um teste genético nos doentes para ver se os doentes tinham resistência ao clopidogrel ou não. Para aqueles que tinham resistência ao clopidogrel, era mantido o prasugrel de ticagrelor. Para aqueles que não tinham resistência ao clopidogrel, ele depois do primeiro mês trocava o medicamento com a clopidogrel. Seguindo os doentes a longo prazo, ele mostrou num combinado de morte, infarto, AVC e sangramento, que os doentes que ficaram no grupo clopidogrel foram muito melhor e muito menos evento do que o paciente que ficou no grupo de tratamento padrão com prasugrel e ticagrelor, ou seja, a curva ela tenderia a abrir no começo, mas depois ela se manteria constante, mostrando que o benefício maior do medicamento é logo no início da terapia clínica e não no seguimento de longo prazo. Com tudo isso que a gente mostrou, pessoal, a gente teve mudanças também em recomendações,
Essa é a diretriz 2017, coronel, com Supra Europeia, e ela mostra exatamente aquelas duas coisas que a gente tinha comentado, né? A primeira delas é que a revascularização completa ela passa a ser considerada hoje, né? Uma coisa que antes ela era considerada classe 3, e a gente tem todos os estudos aqui envolvidos que falam a favor da gente tratar o doente por completo. E a tromboaspiração, como eu comentei, ela fica como classe 3, ela está em vermelho, então houve uma modificação importante, porque a gente mostrou pelo Total Try, pelo teste, pelo TAPAS, mas principalmente Total Try, que não havia benefício de fazer isso em todos os pacientes de maneira rotineira esse tratamento. Em relação aos colonamentos antiplaquetares, vejo que a diretriz europeia do ano passado solta, publicado como recomendação, que descalonar um inibidor de P2Y12 pode ser feito a critério clínico, de acordo com um teste de ativação plaquetária ou de acordo com uma terapia genética, ou um teste genético, e que talvez eu possa regredir, trocar de prasugrel, ticagrelor para clopidogrel passado aí, principalmente os primeiros 30 dias, oferecendo um medicamento mais barato, com menos risco de sangramento, e que se provou por estudo que talvez seja uma estratégia mais segura do ponto de vista de sangramento. Fechando tudo o que eu comentei hoje, e eu sei que não é uma aula pequena, mas o importante é a gente dizer que a reperfusão precoce ainda é o principal alvo terapêutico, tanto na síndrome com supra, quanto na síndrome sem supra. Tratar por ateterismo, abrir a coronária, reperfundir esse doente é uma coisa fundamental. Que a escolha dos medicamentos em síndrome sem supra tem se tornado cada vez mais individual. Eu olho doente por doente, eu vejo o momento que eu troco os remédios, quando que eu mantenho tal medicamento, qual a associação que eu tenho que dar. Tudo isso é importante. Que ticagrelor e prasugrel são, sim, superiores ao clopidogrel no momento inicial e devem ser preferencialmente usados. Essa briga de ticagrelor e prasugrel, na minha opinião, ambos medicamentos muito bons, ambos medicamentos com altíssima potência e a gente está muito bem servido com o uso de um medicamento ou de outro. A estratégia de abordagem estagiada na síndrome com supra parece ser a melhor estratégia, como a gente comentou, então, aborda uma, mas aborda as outras também, tem que tratar o doente por completo, você diminui reinfarto no segmento. E estratégia de redução de terapia, né, deve ser individualizada, a ideia de descolonamento, mas como eu comentei, isso está em diretriz, eu já tenho evidência científica, e eu posso considerar nos doentes que eu estou tratando. Eu convido todos vocês, obviamente, a participação, tanto no curso ambulatorial, quanto de emergência que a gente tem de cardiologia, o curso anual que a gente faz via plataforma da Manolo Educação, e agora vou permanecer também aberto para a gente tirar dúvidas, poder, obviamente, responder algumas questões que a gente vai ter aí pelo quiz do YouTube e a gente conversar mais um pouquinho antes da gente poder fechar a sessão. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez, aí, obrigado pela atenção. Vamos lá. Pessoal, vou dar uma olhada aqui nas perguntas para poder responder. Professor, quando usar um anticoagulante? Então, a pergunta do Ernesto aqui. Professor, quando usar um anticoagulante oral na síndrome coronariana aguda? Usa-se varfarina ou rivaroxabana? Qual a dose de rivaroxabana? Então, vamos lá. Nessa sua pergunta é ótima, na verdade. E a primeira coisa importante é que a gente, na coronariopatia aguda, teve alguns estudos que tentaram testar o tratamento de anticoagulantes orais on top. Né? Então, eu dava toda a terapia clínica, AS, clopidogrel, heparina, mais o anticoagulante oral. Aquele intuito que eu comentei, da gente tentar fechar ao máximo a terapia clínica, bloquear toda a parte isquêmica, mas lembrando que eu posso aumentar o risco do doente sangrar. A gente teve um estudo com dabigratana, chamado REGIN, foi muito mal, aumentou a taxa de sangramento, aumentou o evento, não saiu fora. A gente teve dois estudos, o APRAISE 1 e 2, com a apixabana, mal, aumentou o evento, saiu fora. E a gente teve um estudo, que foi o Atlas 2, com rivaroxabana, dose bem baixa, 2,5 de 12 em 12, 5 de 12 em 12, que acabou mostrando que na dose de 2,5 mg de 12 em 12 horas, diminuía evento combinado, diminuiu mortalidade, diminuiu trombose estente, mas aumentou
sangramento importante. Quando a gente põe na balança, ele ficou elas por elas, ficou muito equilibrado. É por esse motivo que a diretriz adotou isso como indicação 2A, 2B, desculpem, mas a gente não vê ninguém usando na prática. Tá? Então, a única dose e o único anticoagulante que eu teria aprovado para usar no cenário agudo da coronariopatia seria rivaroxabana, numa dose de 2,5 de 12 em 12, mas com toda essa ressalva de que pode aumentar a taxa de sangramento, é uma indicação 2B de diretriz, e a gente não costuma fazer isso de rotina. Tá? Aí tem outra pergunta aqui do Ernesto também. Quando indicada a anticoagulação, mantendo o prasugrel, anticoagulante, as primeiras opções, usa o escopidogrel? Quando, aí tem um outro cenário, Ernesto. Quando você vai olhar para o Atlas, é só clopidogrel. Quando eu penso no paciente que vai usar anticoagulante a longo prazo, por exemplo, do NTMFA, nesse paciente, a indicação hoje que a gente tem como principal é fazer dupla terapia. Então, tiro a S da jogada, fica com o antiagregante mais potente e o anticoagulante. Aí, nessa questão, a gente tem qualquer anticoagulante aprovado, varfarina, rivaroxabana, ou apixabana, edoxabana ou dabigratana. E quando a gente vai usar a longo prazo, a diretriz europeia contraindica o prasugrel de cagrelor, pois justamente por serem medicamentos muito potentes, mas a diretriz americana contraindica o prasugrel e deixa o ticagrelor como uma opção para pacientes de muito baixo risco de sangramento. Então, daria para a gente pensar em colocar. O Vitor fez uma pergunta boa. Qual é o papel da colchicina na síndrome coronariana aguda? Acho que entrar nas diretrizes. Teve uma publicação recente, e apresentação, inclusive, em estudo, na verdade, a colchicina está na moda, né? Porque saiu para coronária aguda e para coronária crônica, ano passado. Na coronária aguda, ela mostrou que usar no paciente com síndrome coronariana aguda, a longo prazo, reduziu o risco de infarto e reintervenção, não mudou mortalidade. Isso não foi incorporado ainda em diretriz, quer dizer, não entrou como medicação formal. Tem usado em alguns casos? Alguns. Que doentes a gente tem usado? Paciente muito jovem, paciente multiarterial, paciente que fica muito inflamado na fase aguda do infarto. Vou dizer que a gente acaba usando aqui como um medicamento adicional. É um medicamento de rotina, e na minha opinião, o medicamento principal que muda a mortalidade? Não. Tanto que mortalidade ele mostrou não mudar. E segundo, porque a gente tem uma gama de terapia clínica, principalmente de antiagregante, anticoagulante, terapia invasiva, muito importante, que geram, obviamente, um reflexo muito maior do que a própria colchicina faria. Mas eu acho que é uma droga interessante, tem um mecanismo anti-inflamatório importante, talvez estabilize placa, talvez tire a inflamação inicial do infarto, e pode ser que tenha algum uso, sim, como o estudo mostrou, e individualizar, acho que é a questão principal, mas talvez pausar em alguns pacientes, sim, concordo também. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Tá, tá bem, né? Perfeito. Ó, quais são os maiores cuidados a curto prazo e a longo prazo após uma reperfusão? Então, acho que a curto prazo, pessoal, a maior preocupação que a gente tem é a trombose estente, né? Porque a gente acabou de angioplastar. Então, é óbvio que você pode ter o risco do estente fechar de uma forma hiperaguda. Por isso que fazer dupla antiagregação plaquetária é importante, né? A estratégia inicial anticoagular o doente é importante, e essa é a nossa maior complicação que a gente tem. A longo prazo, a maior complicação que a gente tem da reperfusão é a gente ter restenose estente, né? Ou instabilização de uma nova placa. Aí, para a questão da placa, é a terapia clínica otimizada, estatina, beta-block, OAS, o antiagregante, assim por diante. E para o estente, na verdade, a restenose, a gente usar estente farmacológico, e a gente tentar expandir bem o stent na parede, isso é fundamental, ele está bem justaposto ao vaso, e evitar ficar usando uma grande malha de stent, paciente diabético, vaso muito fino, porque a gente sabe que a chance de dar problema realmente é muito grande, né? Acho que seriam essas as duas estratégias principais para a gente poder evitar problema. Uma dica que eu deixo para vocês, acabou de ser publicada agora, no final de semana, a nova diretriz sem supra, da Sociedade Brasileira de Cardiologia, eu fui um dos autores também, participei da elaboração, eu acho que vale a pena até vocês lerem também, saiu muito mais voltada para aquilo que é a novidade mesmo, que até a diretriz europeia acabou mostrando, mas com a ressalva de que não coloca essa ideia do prasugrel como primeira opção para todo mundo, e equilibrar prasugrel com ticagrelor como primeira opção, que seria, obviamente, o mais
sensato de ser feito, já que os dois medicamentos têm alta potência, os dois mostraram benefício muito claro e a gente acaba tendo eles como a referência principal. Mais alguém tem alguma pergunta? Pessoal, tudo bem? Eu espero que tenha esclarecido, que tenha ajudado vocês aí. A ideia é a gente ir fazendo alguns webinários de temas diferentes ao longo do ano, e sempre mostrando algumas coisas novas. E espero que vocês tenham, obviamente, pelo menos entendido os pontos principais, essa questão do tratamento, da terapia, as novidades, aquilo que para a gente pesa e que é uma coisa que a gente tira bastante dúvidas clientes aqui no serviço, no dia a dia. Parabéns aí ao Ernesto. O Ernesto ganhou o livro, né? Ótimo. Excelente, Ernesto. Parabéns aí. E, pessoal, acho que é isso. Então, mais uma vez, acho que não tendo mais perguntas, eu agradeço a todos pela atenção. Vocês têm meu e-mail. Convido mais uma vez vocês a participarem até do curso anual que a gente tem para preparar para a prova, preparar para a vida, para o nosso dia a dia. O curso é bem mais aprofundado, com todo o pessoal aqui do Incor, muito mais aulas e todos os assuntos que a gente tem para poder comentar. E a gente permanece à disposição sempre que possível para que a gente possa tirar dúvidas, todo mundo está junto aí no dia a dia, tá bom? Mais uma vez agradeço a todo mundo, uma boa noite a todos e até uma próxima ocasião aí. Muito obrigado por tudo, pessoal.